já chegamos aqui no ambiente das noivas. Imagina uma noivinha como não fica quando chega numa loja como essa, né, Juliana? A gente se arrepia toda. Eu me considero uma noiva mais clássica, né? Então eu opto por uma coisa mais renda, detalhes em renda, manga. Apesar de não ter escolhido princesa, é um estilo que eu me identifico, até porque foi uma grande surpresa pra mim, porque eu imaginei que eu fosse amar o vestido princesa. Eu acho lindo, maravilhoso, é o clássico, né, das noivas. E na verdade eu escolhi um vestido que ele é mais reto, dá uma valorizada mais nas curvas, não tão sereia também, né? Então vamos experimentar alguns vestidos comigo, pra gente escolher o vestido ideal e os acessórios perfeitos? Com certeza, eu tô aqui pra isso, preciso da tua ajuda. Então vamos lá. Silver Gold, uma peça linda, uma semijoia. E agora com uma pedra com um pouquinho de cor, já que o vestido é um vestido mais clean, mais limpo, a gente vai poder ousar um pouquinho e colocar um brilho mais forte, um brilho mais vistoso no brinco e na cabeça. Que beleza, gente. Então, ó, se você tiver alguma dúvida, quiser participar comigo do De Carona com a Moda, manda um WhatsApp pra gente, também tem e-mail, tem telefone pra você ligar, que eu vou estar aqui te esperando. Até a próxima.